Um, dois, três. Força Nacional! Clássico. Você vai cair no famoso gemidão do beatbox. Grrrr.
Ah, mas você falou de Linkin Park? Você falou de Linkin Park, Chester? Muito barulho pra final! Cê é doido! Por ordem, certo? Tivemos várias eliminatórias e hoje sai o campeão. Da hora mesmo, Estação Hip Hop. Foi muito louco fazer esse trampo junto. Da hora mesmo, satisfação. Por ordem, barulho pra quem gostou dos beats do K2. Barulho pra quem gostou dos beats do Bitcom. Só pra confirmar. K2. Bitcom. Mãos? Vamos pedir mão só pra confirmar que tá bem parecido aqui, certo? Levanta uma mão pra quem gostou dos beats do K2. Vamos aí. 24, 25. Certo? 25 K2. Levanta uma mão pra quem gostou dos beats do Bitcom. 1, 2, 3, 3, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 25 a 31, Bitcom, grande campeão, certo? Da Beat Master. Muito barulho, muito barulho.